Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula de álgebra comutativa. E hoje nós vamos falar de um dos resultados mais importantes e centrais da álgebra como um todo, que é o lema de Nakayama. É um resultado muito importante em álgebra comutativa, tem aplicações importantíssimas em geometria algébrica. Na minha pesquisa atualmente, na minha tese, eu usei ele recentemente. Então, é um resultado que foi provado já há algum tempo, mas as implicações dele continuam aparecendo até hoje. Tá? E ele é tão importante que eu quis até trazer, eu deveria fazer isso mais vezes, né? Mas ele é tão importante que eu até quis trazer algumas notas históricas sobre ele antes de começar a desenvolver o material matemático algébrico necessário para enunciar e demonstrar esse resultado. Ó, primeiro que o nome dele recebe, né, é lema de Nakayama, em razão desse matemático importante japonês chamado Tadashi. Deixa eu ver se eu escrevi certinho aqui. Isso, Tadashi Nakayama. Na verdade, quem provou a primeira versão desse resultado, que nós vamos ver hoje, foi o Kru, figurinha aí importante, que a gente citou o nome dele lá no início, né? Quando a gente falou dos principais nomes da álgebra comutativa. Ele provou para ideais, o Kru, em anéis comutativos. Aí depois esse matemático chamado Kuro Azumaya, nunca lembro o nome dele direito, o primeiro nome, né? Só lembro Azumaya. Ele provou esse resultado aqui para álgebras, que é uma estrutura algébrica que a gente vai ver mais para frente. Isso foi em 1951 também. E em 1951, quase um pouco depois do que o Azumaya fez para álgebras, o Nakayama conseguiu enunciar e provar o resultado da forma como ele é mais conhecido hoje. Tá? E no caso não comutativo, outro nome que aparece, que é o Jacobson, que vai aparecer bastante hoje, Nathan Jacobson, em 1945 ele prova esse resultado para ideais em anéis não comutativos. Tá? Em anéis não comutativos, que aí você pode falar de ideais laterais, né? Ideal à direita, ideal à esquerda, porque aí a posição onde você multiplica interfere, né? Já que o produto não necessariamente é comutativo. Tá? Então o Jacobson fez isso, e esse nome vai aparecer hoje. E o Atiyah, em 1969, ele percebeu, depois que esse resultado já estava demonstrado, o Michael Atiyah percebeu que esse resultado, o lema de Nakayama, era uma consequência de uma versão generalizada do teorema de Cayley-Hamilton. Para quem fez álgebra... Opa, aqui tem um if, né? Não é teorema de Cayley de Hamilton, não. Teorema de Cayley-Hamilton. Para quem já fez álgebra linear, o teorema de Cayley-Hamilton, no contexto de álgebra linear, afirma que quando você olha para o polinômio característico de uma matriz ou de um operador linear, que é dado por um determinante específico que envolve a matriz identidade e a própria matriz, né, que é, digamos, o polinômio, entre aspas, que dá os possíveis autovalores da matriz ou do operador linear, esse polinômio, quando aplicado no operador, no próprio operador linear, ele é zero, tá? Ele resulta no operador nulo ou na matriz nula, aí depende de qual linguagem você prefere dar no mesmo. Tá? E a gente pode, e hoje nós vamos demonstrar um resultado generalizado para esse teorema de Cayley-Hamilton nesse contexto de módulos. E o Atiyah, em 1969, Michael Atiyah provou, ou pelo menos observou, provou, né, que o lema de Nakayama era uma consequência dessa versão generalizada do teorema de Cayley-Hamilton. Tá? E essa nota histórica aqui é importante porque a gente vai seguir exatamente esse roteiro para demonstrar, para apresentar o lema de Nakayama. Tá? A gente vai apresentar o teorema de Cayley-Hamilton primeiro e depois apresentar o lema de Nakayama. O lema de Nakayama é uma forma de você fazer com que... Como você faz com que um anel interage, ou um módulo finitamente gerado sobre um anel, interage com o que nós vamos chamar de radical de Jacobson de um anel, que eu já vou definir, vai ser a primeira coisa que a gente vai definir hoje. Que nada mais é do que a interseção de todos os ideais maximais. A gente tem um nil radical, que é a interseção de todos os ideais primos, nós provamos isso, e a gente pode intersectar todos os ideais maximais e a gente consegue arrancar algumas informações importantes do anel ao fazer isso. E aí, a depender de como que um certo ideal se comporta com esse radical de Jacobson do anel,
a gente vai ser capaz de mostrar quando que um módulo finitamente gerado entre, em algum aspecto, se comporta como se fosse um espaço vetorial sobre um corpo. E as, digamos que uma das grandes aplicações disso é quando nós olharmos para um módulo sobre um anel local, que é um conceito, uma noção que nós vamos falar na próxima aula, já motivados por isso que vamos fazer agora, tá? É, a gente vai ver que sob algumas condições, o lema de Nakayama vai prover uma estrutura razoável de espaço vetorial para um módulo finitamente gerado, e aí ele vai se comportar como se fosse um espaço vetorial, entre aspas, né? Tem alguns detalhezinhos aí que a gente vai acrescentar. Mas basicamente é isso. O lema de Nakayama nos ajuda a perceber quando que um módulo finitamente gerado se comporta razoavelmente parecido com o espaço vetorial. E aí, puxando a sardinha para o meu lado, isso tem aplicações na geometria algébrica que são fantásticas. Se você olhar lá na minha primeira playlist de aulas em geometria algébrica clássica, ou que eu chamo de geometria algébrica raiz, a gente trabalha com a noção do anel local de um conjunto algébrico num ponto, tá? E em dado momento lá nós provamos que é possível estabelecer um espaço tangente nesse ambiente abstrato, e ele se comporta mais ou menos como um quociente de um certo ideal maximal quocentado pelo quadrado do seu ideal maximal. Então, trabalhando localmente, a gente pode saber quanto que um ponto é regular ou não, se o anel local associado a ele é regular ou não. E muitas vezes vai ser interessante calcular essa dimensão. E o lema de Nakayama vai nos ajudar a calcular essa dimensão para ver se um determinado ponto num conjunto algébrico, numa variedade algébrica, é singular ou não, é regular ou não. Tá? Então, essa é uma aplicação, mas ele tem várias aplicações também, especialmente quando for útil para você provar que dois módulos são iguais ou que algum módulo é zero. Isso também é bastante importante. Tá, pessoal? Então, foi uma introdução histórica do que o lema de Nakayama significa. Ele é muito importante, então ele merece essa introdução um pouco mais detalhada sobre ele. Ele merecia até mais, na verdade, seria um tema interessantíssimo para dar uma palestra da história, como ele foi demonstrado, enfim, como que ele foi sendo erguido ao longo dos anos. Mas, por enquanto, acho que está bom. Você pode também pesquisar um pouquinho mais na internet, você vai encontrar boas referências para ler um pouquinho a respeito. Tá? Então, vamos deixar agora um pouquinho a história de lado, que é uma boa história, e vamos começar, então, a preparar o terreno para enunciar e demonstrar o lema de Nakayama. Então, como eu disse para vocês, a primeira definição da aula de hoje vai ser justamente definir a noção do radical de Jacobson de um anel, que eu já poderia ter definido antes, inclusive lá na aula, lá na playlist em alfabetização em anéis, mas ia ficar meio que... eu ia definir e depois ia ficar um tempo sem falar dele. Então, eu acho isso um pouco contraproducente, antididático até. É legal a gente definir os conceitos quando eles já aparecem no momento em que eles são úteis. Nem sempre é possível fazer isso, mas quando é possível, é melhor que seja feito. Tá? Então, se eu tiver um anel, se a gente tiver um anel, então definimos o radical de Jacobson. Radical de Jacobson de A. Dá uma ênfase aqui. Radical de Jacobson de A com isso daqui. Não tem uma notação universal para isso não. Tá? Eu gosto de denotar assim. Esse J aqui, obviamente, de Jacobson. Isso aqui, por definição, é a interseção de todos os ideais maximais de A. Tá? Bom, como isso é uma interseção arbitrária de ideais, isso é um ideal, certo? Que é uma vírgula aqui, né? Que é claramente um ideal. Valeu. Tá? Aqui a rigor a gente vai, só para ter graça, a gente vai pedir que o anel seja não nulo, tá? Para ter pelo menos um ideal maximal nessa família para eu intersectar. Tá bom? Então pega aqui um ideal não nulo. Ah, desculpa, um anel não nulo. Só para ter alguém para intersectar, tá? No caso do anel nulo, não tem ideal maximal, então essa interseção não tem ninguém vazio. Tá? Mas aí não é um caso interessante. A gente vai supor que o anel aqui é diferente de zero para falar
do radical de Jacobson, tá? E uma primeira coisa que a gente observa é o seguinte, ó, claramente o neo radical do anel, que é a interseção de todos os ideais primos, nós provamos isso, usamos até o lemma de Zorn, né, para provar isso, ele é um subconjunto, digamos assim, ele também é um ideal, né, o neo radical, e é um subconjunto do radical de Jacobson, tá? Então a gente tem isso aqui, ó. Já que isso aqui acontece, ó, isso, bom, isso aqui é verdade, se você quiser ser mais específico aqui, né, o radical do ideal nulo de A, né, é um digamos, pode ser um subideal, né, não é muito comum não, mas pode falar se quiser, é um subideal do radical de Jacobson, pois claramente isso acontece. Como todo ideal maximal é primo, a gente já mostrou isso, então a gente já sabe que isso é verdade, que isso aqui é verdade. O neo radical é a interseção de todos os ideais primos, certo? Nós já vimos isso. Então, quando você intersecta todos os ideais primos, em particular, você está intersectando todos os ideais maximais também. Então, isso aqui é naturalmente um subconjunto do radical de Jacobson, tá? E um exercício que eu vou deixar para vocês aqui, que é bem fácil, é que tem uma maneira bem tranquila de você caracterizar os elementos que estão no radical de Jacobson. Olha só que legal, você consegue provar, se JA aqui for a notação do radical de Jacobson, se você tiver um anel e um elemento X em A, você consegue facilmente provar isso aqui. Então, o X pertence ao radical de Jacobson, se e somente se, quando eu pego 1, a unidade do anel, menos AX, isso é invertível para todo A em A. Tá? Você consegue mostrar isso daí, que uma maneira de você caracterizar um elemento que está no radical de Jacobson é você mostrar que a unidade menos ax é invertível para todo A em A, tá? É fácil provar, mas vamos fazer, não precisa deixar para o exercício não, acho que dá tempo de a gente fazer. Olha só, como é que você demonstra isso? Você pode fazer por uma contrapositiva, talvez. Vamos ver a ida. Vamos ver uma ida. Olha só. Você pode fazer por uma conta positiva. Mas para ficar mais fácil de escrever, bom, como se fosse para o absurdo. Mas na verdade é uma conta positiva. Supõe para o absurdo. Vamos colocar assim, né? Supõe por conta positividade, melhor. Vamos provar que a negação disso daqui implica na negação disso. Supõe por conta positividade que exista um A pertencente ao anel A, tal que o 1, a unidade de A menos AX, não pertença ao conjunto dos invertíveis de A, né? Então, quando isso acontece, lembra que a gente provou que todo elemento, já que o anel não nulo, está nessa aula, esse anel A é sempre não nulo, tá bom? Senão eu vou ficar falando isso toda hora também, pelo amor de Deus, né? Como esse anel não nulo, a gente mostrou que todo elemento não invertível está dentro de algum ideal maximal. Então nós já mostramos isso. Então, foi um corolário daquele teorema que nós mostramos que se você tem um ideal próprio de um anel não nulo, obviamente, então ele sempre está contido no ideal maximal. Então, existe, a gente já provou isso, N ideal maximal de A, tal que a unidade menos AX pertence a N, certo? Agora, o X está no radical de Jacobson, certo? E estando no radical de Jacobson, ele está em todos os ideais maximais, em particular nesse M aqui, tá? Então, como o X está no radical de Jacobson, então, trivialmente, em particular, já que ele pertence a todos os ideais maximais, ele também pertence a esse daqui, ó. Só que aí a gente vai ter um problema, porque olha só o que vai acontecer. Se eu tenho esses dois camaradas aqui em N, a unidade vai estar em M. Eu posso escrever a unidade assim. Agora, isso aqui está em N, e como o X está em N, o AX também está em N, né? já que M é um ideal. Ele é maximal, mas ele é um ideal também. Então, a unidade vai estar em N, o que contraria... Acho que pode ser por absurdo mesmo, né?
da forma como eu fiz, só foi por absurdo mesmo, não tem problema não. Isso aqui implica então que M é igual a A, né? Isso aqui não é uma contradição. É uma contradição. Então, troca esse contra positivo aqui por absurdo mesmo, tá? Eu sou chato pra caramba, né? Mas... senão ia ficar melhor mostrar que o X não pertence aqui, né? Daria pra escrever também, né? Só que a forma como eu escrevi acabou ficando por absurdo mesmo. Deixa por absurdo aqui mesmo. Daria, né? A gente poderia concluir aqui que... bom, o X não... isso aqui não poderia pertencer ao M, porque se isso pertencesse, ele ia acabar se fazendo um absurdinho também, né? Então deixa por absurdo mesmo, pelo amor de Deus. Então foi, né? A gente supôs por absurdo que existe um A tal que isso aqui acontece, chegamos na contradição. Então, provamos o resultado. Aí a volta, como é que você faria a volta? Exercício resolvido, né? Tô dando uma colher de chá pra vocês, hein? Podia ter deixado pra vocês fazerem, mas tudo bem. Aqui na volta a gente vai fazer por absurdo também, então supõe por absurdo. Que o X não pertence ao radical de Jacobson. Então, se o X não pertence ao radical de Jacobson, é porque então existe um ideal maximal, existe um M ideal maximal de A, tal que este M ideal maximal de A, tal que o X não pertence a M, tá? E aí, uma vez que o X não pertence ao M, a gente tem essa inclusão de ideais aqui, ó. Eu tenho M contido com certeza no ideal, é a soma de M com o ideal gerado por X, só que isso aqui, essa inclusão aqui é estrita, porque o X não pertence a M, tá? Então o X está nesse ideal, mas não está aqui. Então essa inclusão é estrita, e isso aqui estando contido no anel A, por ser um ideal, naturalmente, faz com que necessariamente esse ideal soma aqui seja um anel todo, tá? E a maximalidade de M, a maximalidade de M implica em M mais o ideal gerado por X ser igual ao A, tá? Logo, a unidade está nesse ideal soma, tá? Então, a unidade de A é alguém de M, sei lá, vamos chamar Y, mais um múltiplo de x, né, alguém no ideal gerado por x, nesse ideal principal, com y pertencente a m e o a no anel a. E aí, isolando y, o que vai acontecer? Mas, com essa igualdade, a gente tem que y é igual à unidade menos o ax, que por hipótese é invertível para qualquer elemento do anel a, inclusive para esse azinho aqui que eu tomei, satisfazendo essa igualdade. Então, isso aqui, por hipótese, é invertível. Agora, como o y é invertível e o y está em m, eu peguei esse y aqui em m, então isso implica, se n é um ideal e contém alguém invertível, nós já vimos que necessariamente teria que ser um anel todo. Mas isso aqui contraria a maximalidade do m. Tá? A gente tomou um ideal maximal aqui. Isso aqui, então, é um absurdo, uma contradição. Tá bom? E a contradição veio de supor isso aqui. Então, isso aí é falso, o contrário disso que é verdadeiro, tá? Então, fechou. Fechamos esse exercício. Bom, e antes de começar a falar do teorema de Cayley-Hamilton, a gente vai definir um conceito aqui chamado endomorfismo, que aparece, na verdade, em qualquer uma dessas... Em qualquer categoria, na verdade, mas nessas categorias algébricas que a gente está estudando, o endomorfismo de módulos, por exemplo, é um morfismo de um módulo nele mesmo. É só isso, tá? É bem simples. Então, um endomorfismo... um endomorfismo de A módulos é qualquer morfismo de A módulos, sei lá, φ de M em M, tá? É um morfismo de módulos onde o módulo que está no domínio é igual ao módulo que está no contradomínio, tá? É só isso mesmo que é um endomorfismo. Tem alguns nomes legais, né? Por exemplo, epimorfismo é um morfismo sobrejetivo, monomorfismo nesse contexto aqui é um morfismo injetivo de módulos, né? Categoricamente tem algumas definições diferentes, mas nesse contexto é a mesma coisa, tá? E endomorfismo é um morfismo de um módulo nele mesmo. E por que é interessante falar nos endomorfismos? Porque se a gente olhar para esse conjunto específico de endomorfismos, a gente consegue
colocar uma estrutura de anel com unidade, a princípio não comutativo. Tá? E isso vai ser interessante para a gente usar alguns recursos de determinantes. Porque para demonstrar o teorema de Cayley-Hamilton, uma das ideias é usar o truque do determinante. Por exemplo, que a adjunta clássica vezes a matriz resulta no determinante dentro daquele anel multiplicado pela identidade, pela matriz de identidade desse ambiente onde você está. Tá bom? Então, observe que se a gente considerar esse conjunto aqui, ó, considere o conjunto endomorfismos de M, que é basicamente isso daqui, ó, aquele ROM de N e N, né, que tem uma estrutura de uma módulo, tá? Só que a diferença é que quando eu tenho um domínio igual ao contra-domínio, a gente pode definir aqui uma estrutura de produto nele mesmo, como anel, usando a composição, tá? Usando a composição de uma função de N e N com ele mesmo, com uma outra função de N e N, e vai continuar de N e N, né? Sem propaganda aqui. Tá? Então, a gente pode denotar o produto aqui, ó, que é um amódulo, então, em particular, é um grupo abeliano com a soma, né? E denotamos, introduzimos, né, melhor dizendo, a composição aqui, ó, desse conjunto, cartesiano desse conjunto, que vai aqui, essa é a vantagem de você trabalhar com o mesmo domínio e contra-domínio, que você pega uma φ aqui e uma gama, e o produto aqui nada mais é que gama, bola φ. Tá, aqui, não, na verdade você pode deixar na mesma ordem, né? Não precisa complicar não, pode deixar φ bola gama mesmo. Já que o domínio e contra-domínio são todos iguais, você pode compor do jeito que você quiser, e aí não precisa trocar a ordem, né? Pelo amor de Deus. E aí é fácil mostrar, é fácil mesmo mostrar que esse conjunto aqui, ó, conjunto dos endomorfismos de N e N, tá, para um módulo fixado, tá bom? Aqui a gente fixa um módulo N, tá? Você não vai ficar variando no N, não. Tá, então, fixe um amódulo N, né? Talvez seja melhor escrever isso. Fixe um amódulo N. Aí sim, agora considera esse conjunto todos os morfismos de amódulos de N em N, tá? E é possível mostrar que isso aqui, com a soma e esse produto, dado pela composição, é um anel. Segundo os nossos padrões aqui, não seria um anel porque não é comutativo, né? Mas só nessa aula e nesse momento, permitindo que os anéis sejam não comutativos, a gente diria que isso daqui é um anel com unidade. Um anel com unidade. E eu vou colocar entre parênteses aqui, em geral não comutativo. Justamente porque a composição, em geral, não é comutativa. Tá? Em geral, não comutativa. Mas, por enquanto, não tem problema. Porque as coisas que nós vamos usar da teoria de determinantes valem para anéis como... A gente vai trabalhar com um subanel aqui específico que vai ser comutativo, chamado centro. Esse cara, mas quando chegar a hora eu falo dele, tá? Então isso aqui é um anel com unidade, em geral não comutativo. É um bom exercício provar isso aqui, tá? Não é difícil. Como sempre é meio trabalhoso, né? Lembra que você só precisa provar as propriedades concernentes a esse produto aqui dado pela composição, porque sendo isso aqui um amódulo, a soma já satisfaz aquelas quatro propriedades, né? Por exemplo, o morfismo nulo aqui é o zero, tá? É o zero desse anel aqui agora, já que é o zero desse cara como grupo abeliano aditivo. E a unidade aqui é a identidade, certo? Se você pega o morfismo identidade de M em M, claramente ele é identidade com relação à composição, não faz nada a identidade, né? Então aqui, ó, o 1, uma boa observação aqui é que o 1 desse anel é justamente a identidade de M em M. Tá? Então é um bom exercício para vocês fazerem aí. Eu sugiro que vocês façam, tá? E aí, dentro desse contexto, a gente define o produto de uma matriz com entradas dadas por endomorfismos multiplicado por, como se fosse um vetor coluna
dado por elementos do módulo. Tá? Então vamos definir um produto dessa forma aqui. Ó. É meio que parecido com a noção de matrizes lá mesmo. Produto de matriz para um vetor. É bem parecido. Tá? É dado uma matriz C, assim. Ó. Isso vai ser importante para a gente formalizar o argumento lá no teorema de Kelly-Hammond. Se eu tiver uma matriz aqui, quadrada, N por N, eu não vou precisar trabalhar com matrizes não quadradas, não, nesse caso. Fi NN. Fi, opa, aqui é Fi N1. Fi NN. Isso aqui for uma matriz. Eu costumo denotar assim, ó, N por N aqui, e aí o anel onde estão as entradas da matriz, vou colocar entre parênteses aqui. Ó. O anel é o anel dos endomorfismos. Tá? Então cada entrada dessa matriz aqui é um endomorfismo de NN. Tá? Então se eu tiver uma matriz dessa, e um como se fosse um vetor coluna, assim, ó, X, dado assim, ó, como X1 até Xn, pertencente às matrizes N por 1 com entradas em N, a gente vai definir o que, que significa o produto de C com X. É como se você definisse uma noção do que significa multiplicar uma linha dessa daqui por uma coluna dessa. Já que cada elemento desse daqui está em M e isso daqui são endomorfismos de NN, é muito natural olhar para esse produto, φ1x1 até φ1nxn, olhar para cada parte, φ, por exemplo, φ1 vezes x1, já que eu quero que isso caia em, nesse conjunto aqui, essas matrizes N por 1, o resultado disso tem que ser alguém em M. Tá? Então nada mais natural que definir isso como φ1 aplicado em x1 e fazer isso em cada parcela. Tá? Então é bem natural. Como se você estivesse multiplicando matrizes mesmo. Só que aqui, você não está multiplicando caras de mesma natureza. Né? Você, na verdade, está aplicando os caras nas posições correspondentes. Ó. Esse daqui é aplicado nesse, mais esse aplicado no segundo, mais esse aplicado no terceiro, por aí vai. Tá? Então definimos. Aqui um plural cai bem, dá doce. Definimos CX como sendo esse elemento aqui, ó, que vai estar, que vai ser uma matriz N por 1 com entradas no módulo N. Vai ser isso aqui, ó, φ1 aplicado em X1, que é um elemento de N, mais até φ1N aplicado em Xn. Observe que essa soma aqui é no módulo N, né? Já que isso aqui é um endomorfismo de N em N, pega o X1 que está em N e leva em N mesmo. Então essa soma aqui, ó, é de elementos em N. Tá? Aí você vai fazer isso em cada linha até chegar na última. Vai ser φn1x1 até φnnxn. φn1x1 até φnnxn. Tá? Claro, de novo, mesma coisa, essa soma aqui ocorre no módulo N. Tá? Isso daqui, por sua vez, então, isso aqui está no módulo N, está no módulo N, está no módulo N. Você tem N linhas aqui, então está no conjunto de matrizes N por 1 com entradas no módulo N. Tá? E aí, esse tipo de produto tem algumas propriedades parecidas com a linearidade, como se fosse uma transformação linear. O que eu estou querendo dizer com isso? Dados, propriedades. Esse eu vou deixar para vocês verificarem. Tá? Chega de colher de chá. Mas é bem fácil. As continhas são as mesmas que você faz lá quando você quer mostrar que o produto de matrizes com um produto de uma matriz com um vetor é uma transformação linear. É a mesma estética de demonstração. Tá? Então se eu pegar C e D, matrizes quaisquer, como ali, ó, N por N com entradas no anel, lembrando, anel não comutativo, né? Dos endomorfismos, vamos ver o que a gente precisa aqui mais. Vou precisar de dois vetores, né, coluna, com entradas no módulo N. Acho que eu preciso de dois escalares também. Preciso de um escalar no A e alfa em A. A gente vai ter isso aqui. Esse produto ele obedece uma certa linearidade. O que a gente vai usar na demonstração? Por isso que eu estou enunciando essas propriedades aqui. Então, a primeira propriedade, ele obedece uma certa distribuição. Ele é linear. Então, C vezes alfa x mais y. Aqui, alfa x, é claro, você multiplica o alfa em cada coordenada. Tá? Tranquilo, né? Isso aqui é igual a alfa vezes o elemento C vezes x, que é uma matriz N por 1 em N.
mais o C vezes Y, tá? E segundo, esse produto é associativo. Se você pegar C vezes D, aqui o produto de duas matrizes com entradas aqui, e aí o produto dessas duas matrizes vai ser induzido pelo produto desse anel, certo? Que é a composição. E você multiplicar isso com essa definição de multiplicação aqui por X, é a mesma coisa que você pegar a matriz C e multiplicar pelo resultado de D vezes X. Tá bom? Então prova, essas propriedades são bem básicas, essa aqui pode dar um pouquinho mais de trabalho, mas só na hora de escrever, mas é a mesma coisa, a estética da demonstração é a mesma quando você vai mostrar que o produto de matrizes é associativo e que o produto de matrizes por vetores, ele é linear com relação à soma e linear com relação ao produto por escalar, tá bom? Então são propriedades cuja estética da demonstração vocês já conhecem, tá? E aí isso vai ser importante na hora de formalizar o teorema de Kayne-Hamilton, tá? Então guardem essas informações, eu não falei isso aqui à toa para vocês, é justamente porque nós vamos usar essas informações para o teorema de Kayne-Hamilton, tá? E agora a gente vai provar um lema primeiro, antes de demonstrar o famigerado teorema de Kayne-Hamilton, a sua versão mais geral. Então nós vamos provar aqui um lema. Então, seja M um amódulo. Preciso de algumas coisas aqui. Seja M um amódulo, A um ideal de A, deixa eu ver o que eu preciso mais, tal que, vamos ver aqui, tal que, ou tais que, né, melhor dizendo, tais que, a imagem desse, eu não peguei o morfismo, né, o endomorfismo, né, faltou o morfismo aqui. Seja um M um amódulo, A um ideal de A, Φ um endomorfismo, né? Então ele é um morfismo de N e M, tais que a imagem desse endomorfismo, desse morfismo, está contido nesse submódulo aqui, que é o produto do ideal A por M. Tá? Então, olha só, se a gente supor que M é infinitamente gerado, se M é gerado por... Deixa eu só ver a anotação que eu usei aqui para ficar psicologicamente agradável. V1 até Vn, natural. Se M é gerado por V1 até Vn, né, ou seja, se M é A, V1 até AVn, né, todo mundo de M é uma combinação linear de V1 até Vn, isso aqui é supor que M é infinitamente gerado. Então, para todo X, ou para todo V, melhor dizendo, para todo V pertencente a M, existem carinhas aqui que eu vou chamar de alfa 1 até alfa n, pertencentes ao ideal A. Aqui, ó, dependem de V, tá? Ele não é... Esses alfas dependem do V que eu estou pegando aqui, ó, dependendo de V, mas não tem problema, para o que eu quero aplicar não tem problema que isso aconteça. Dependendo de V, tais que o Φ de V, vou colocar aqui mesmo, Φ de V é alfa 1 V1 até alfa n Vn. Tá bom? Eu já sei que cada Φ de V é uma combinação finita de termos que estão no ideal A e de elementos que estão em M, mas eu não sei que do lado direito dessas parcelas que aparecem no produto eu sempre posso colocar esses elementos que geram M, tá? A ideia é que a gente sempre pode colocar. A gente vai organizar aqui de modo que a gente consiga fazer isso, tá? A demonstração é simples, mas eu coloquei esse lema aqui para limpar um pouquinho a demonstração do teorema principal, que é o teorema de Kayne-Hamilton. Como é que a gente demonstra isso? Bom, vocês vão ver que é simples. Observem o seguinte, ó. Inicialmente, nós sabemos que o Φ de V, como V está em M, o Φ de V está nesse ideal, tá? Então, como o Φ de V, por hipótese, eu peguei um V qualquer aqui, né? Então, o Φ de V está aqui, pela hipótese dessa inclusão. Então, como o Φ de V pertence ao AM, então, pela definição desse ideal, existem, eu vou chamar por enquanto de beta 1 até beta R, pertencentes ao ideal A, e vou dar nomes para os elementos aqui, U1 até o R, pertencentes a M, tais que o Φ de V é igual a beta 1, U1
até beta R o R. Tá? O que eu quero fazer é transformar essa combinação linear aqui em uma combinação linear de V1 até Vn. Só que isso não vai ser difícil. Por que isso não vai ser difícil? Porque cada UJ, que vamos dizer assim, pertence a M, que, e cada um deles, então, é uma combinação linear desses Vs, tá? Então, olha só o que acontece, ó. Para cada I de 1 até R, podemos escrever o UI como sendo, sei lá, um lambda I1 V1, já que cada um deles é uma combinação de V1 até Vn, então isso aqui eu posso escrever como uma combinação lambda I1 V1 até lambda IN Vn, certo? Com, claro, os lambda IJ aqui, ó, eles pertencem ao anel A, né? Não tenho certeza se eles estão no ideal A, mas para nós não vai ser um problema. Então isso aqui acontece para todo J de 1 até N. Todos esses lambda IJ são elementos do anel A. Então agora tudo é questão de você reorganizar isso daqui, tá? Então olha só, vai ser fácil. Então, portanto, o que vai acontecer aqui, ó? O φ de V, originalmente, é isso daqui, ó. Eu acho que é a notação de somatória que vai ser útil agora, ó. Então, vamos fazer o seguinte, vamos escrever assim, ó. Isso aqui é o somatório de I de 1 até R. Vamos ver se o I de 1 até R fica legal. Beta I, o I, certo? Aí isso vai ficar o somatório de 1 até R, beta I. Aí aqui o I é esse somatório aqui, ó. É o somatório de lambda, de J de 1 até N, lambda IJ, VJ. Certo? Aí agora é tudo questão de a gente comutar direitinho esse somatório, que comuta, né? Então isso aqui a gente pode organizar assim, ó. Vai ser um somatório de lambda, desculpa, somatório de J de 1 até N, eu posso trocar o ordem de somatório se eu quiser. Aí os coeficientes aqui vão ficar assim, ó. Somatório de I de 1 até R, lambda I J. O J tá fixado aqui fora agora, né? É tudo questão de colocar em evidência do jeito certo, entre aspas. Beta I, isso aqui multiplicado por VJ. Tá? Então, é a soma de J de 1 até N desse coeficiente aqui, VJ. Certo? Eu afirmo para vocês que esse aqui é o alfa J que a gente vai pegar. Tá? É, que ele satisfaz essa igualdade aqui, tá ali, né? Se a gente toma alfa J dessa forma, isso aqui é o somatório de alfa J VJ com J de 1 até N, que é o que está aqui. É, mas por que isso aqui pertence ao idealzinho A, né? Ao idealzinho eu falei por cada letra minúscula, né? Bom, porque cada BI, desculpa, porque cada beta I pertence a A, tá? Então os beta I pertencem a A, ao ideal A, tá aqui, ó. Então essa combinação aqui, lá no anel A, pertence ao ideal A também, porque quando eu multiplico por fora de um ideal, cai dentro dele ainda. E quando eu somo finitamente nesse ideal, ainda cai dentro dele, tá? Então tomando alfa J, tomando o alfa J como sendo esse somatório aí, I de 1 até R, lambda IJ, beta I, para todo J. E, deixa eu já colocar isso aqui, ó, que pertence ao ideal A, certo? Porque os beta I pertencem a A. Para todo J de 1 até N, segue que o φ de V é essa soma aqui, que é justamente alfa 1 V1 até alfa n vn. Tá bom, pessoal? Então isso fecha a demonstração do lema e agora sim a gente vai usar esse lema para demonstrar o teorema de Kelly-Hamilton e usar aquelas propriedades daquele tipo de produto lá que nós fizemos anteriormente, tá? Então vamos ao teorema agora de Kelly-Hamilton. Estou fazendo um serviço aqui meio de preguiçoso, eu deixei um pouquinho de enunciado do lema anterior, porque a gente vai aproveitar alguma coisa deles, tá? Então a primeira coisa, bom, agora sim é o teorema de Kelly-Hamilton. Teorema generalizado para módulos. O que esse teorema afirma nesse contexto? Vamos lá. Então, nesse contexto aqui, a gente também tem um módulo, só que a gente vai supor que ele é finitamente gerado, tá? Eu vou colocar aqui embaixo, então, só para não esquecer. Se M é um módulo finitamente gerado, só para não esquecer, a gente precisa disso. Depois eu falo o que acontece aqui. Tá. Então a gente precisa que M seja um módulo finitamente gerado, tá aqui, o A, o ideal de A, tá?
O Φ, a gente vai precisar que seja um endomorfismo especial. Vou colocar assim, ó. É uma anotação clássica lá. Quando você estuda grupos e estruturas algébricas em geral, que é o centro do anel. O que acontece num anel não comutativo? Ó, suponha que você tem um anel A mais ponto, né? Ou seja, A mais, você tem uma soma e um produto, e isso aqui é um anel comunidade. Mas a princípio não comutativo. Você define o centro do anel A assim, ó, o que é chamado centro de A. São todos os elementos X no anel A, tal que o X comuta com todo mundo de A, tá? Tais que X vezes Y é igual a Y vezes X para todo Y no anel A. Tá bom? É, num anel comutativo, isso aqui acontece, ó. O centro do anel é A se somente se, é todo ele, se o A comuta. Se o A, ele é um anel comutativo, porque aí todo mundo comuta com todo mundo. Mas mesmo quando o anel não é comutativo, a gente pode considerar o centro desse anel, e ele vai ser, e ele é, um subanel comunidade comutativo do anel A original, que a princípio não é comutativo, tá? Isso aqui é um subanel, você consegue mostrar que é fechado para diferença, para soma, você consegue mostrar que é fechado para produto, facilmente, usando a associatividade. É, você consegue mostrar que o zero está aqui dentro, ó, zero vezes y é y vezes zero, para todo y em A mesmo, porque isso resulta no zero do anel. A unidade comuta com todo mundo, certo? Quando você tem um anel, se você não exigir a comutatividade, você diz que um anel é com unidade se ele tiver um elemento 1, tal que 1 vezes x é igual a x e x vezes 1 é igual a x. Se você não tem a comutatividade, essa unidade você exige que ela tenha essa propriedade quando você multiplica tanto a esquerda quanto a direita. No anel comutativo a gente não exige isso porque, como o produto é comutativo, se ela comuta a esquerda, desculpa, se ela é uma unidade à esquerda, é uma unidade à direita também. Tá? Por isso que a gente não entra nesses detalhes em anéis comutativos. Então, sim, a unidade também está aqui dentro. Então, isso aqui, para qualquer anel com unidade, isso aqui é um anel comutativo com unidade. Porque ele é um subanel de um anel com unidade e ele é comutativo. Tá bom? E aí eu vou pedir que o Φ esteja aqui dentro, porque a gente vai usar algumas propriedades determinantes que meio que me fazem ser necessário trabalhar com elementos que comutem com todo mundo. Tá? Lembra de matrizes, por exemplo. Quando você quer usar o binômio de Newton em matrizes, você precisa de saber se essas matrizes comutam ou não. Porque aí A mais B ao quadrado não vai ser A ao quadrado mais 2AB mais B ao quadrado, se elas não comutam, né? Tem esses detalhezinhos. Mas por isso que a gente já está pegando no centro. Eu sei que esse Φ aqui, por exemplo, então, ó, dizer que o Z está no centro desse anel comunidade, é dizer isso aqui, ó, que o Φ com gama é gama com Φ para todo, opa, para todo gama aqui no anel dos endomorfismos, tá? É, em particular, a identidade está aqui, né? A identidade ela comuta com qualquer gama, porque a identidade composta com qualquer coisa, seja lá qual for a ordem que você escolhe para compor, dá essa qualquer coisa, tá bom? Então isso aqui é o centro, é uma ou uma revisão para quem nunca viu, ou uma apresentação rápida para quem nunca viu, tá? Isso aqui é a noção do centro de um anel. Eu não falei muito disso antes, porque em álgebra comutativa a gente não usa muito essas noções, né? Apesar de que aqui a gente está precisando desse conceito, do que seria uma álgebra não comutativa, a princípio, mas não vai ser, quase sempre a gente não vai precisar de olhar para essas coisas, tá? Mas aqui, da forma como a tia abordou o problema, e eu diria de maneira muito legal, a gente acaba usando essas coisinhas de álgebra não comutativa, mas que são coisas bem simples que não acarretam grandes investimentos de tempo aí. Mas se você quiser investir um tempo em álgebra não comutativa, é legal também, vale a pena, tá? Ótimo, então peguei uma Φ que comuta com todo mundo. Então, a gente vai mostrar o seguinte, ó. Dentro dessas condições, se N é uma módulo finitamente gerado, então a gente vai mostrar que existem eu vou escrever assim, ó, alfa 0 até alfa N menos 1 pertencentes a esse ideal A, tais que essa equação aqui, ó, ela ocorre. Alfa zero multiplicado pela identidade, isso aqui é uma equação no anel dos endomorfismos, tá? Alfa zero multiplicado pela
pela identidade de M mais alfa 1 multiplicado por φ, já que isso aqui tem uma estrutura de amódulo, né? Isso aqui faz sentido fazer essas multiplicações, mais alfa N multiplicado por φ elevado a N menos 1, que nesse contexto aqui é φ composto com ele mesmo, né? N menos 1 vezes, mais φ elevado a N. Isso aqui resulta no zero desse anel. Tá? Observe que tem uma estética bem parecida mesmo com o teorema de Kerr-Hammond que vocês veem lá em álgebra linear. Está dizendo que existe um polinômio mônico que anula φ. Só que aqui com coeficientes nesse ideal. Tá? Nesse ideal específico que a gente está tomando. Tá? Beleza, então vamos demonstrar esse resultado. Vamos demonstrar esse resultado, que ele vai ser de fundamental importância para demonstrar o teorema de Kerr-Hammond. O que a gente vai fazer aqui então? Primeira coisa, como N é finitamente gerado, eu posso pegar um conjunto finito de gerador, né? Então, por hipótese, existe que eu vou chamar assim de V1 até Vn, subconjunto de N, que é um A gerador, né? Um conjunto A gerador de N. Certo? E aí, o que, que vai acontecer? Vamos pensar aqui. Ó. Eu vou olhar para as imagens dos φ de V. Já que eles estão aqui dentro, pelo lema anterior, eu posso escrever as imagens dos φ de V e alguma coisa como uma combinação de elementos que estão no A e deles mesmos. Certo? Já que isso aqui é um conjunto gerador de N. Então, pelo lema anterior, para cada J, vamos colocar assim, acho que J aqui fica legal. Para cada J de 1 até N, existem, que eu vou chamar aqui de alfa, para cada J, então alfa 1J até, acho que vai ser bom, não, é mais aqui não, irmão, tá vendo? Alfa J até alfa NJ pertencentes ao ideal A, tais que o φ de VJ é essa soma aqui, ó, é somatório de I de 1 até N, só para ficar um pouquinho mais alto para escrever, de alfa IJ VJ. Opa, veio! Isso, veio. Aí os índices estão correndo aqui, né? Alfa é isso mesmo? O φ de VJ vai ser, a ideia é que ele seja alfa 1J até alfa NJ, cada um deles acompanhando V1 até Vn, é isso mesmo, tá? Alfa 1J V1 mais alfa 2J V2 até alfa NJ Vn. Perfeito, é isso mesmo, tá? E aqui, ó, o que vai acontecer? A ideia aqui, então, é a gente olhar para a diferença desses caras. Usar essa equação e olhar para um que nós vamos chamar de truque do determinante. Olha só o que a gente vai fazer aqui, ó, a partir dessa equação. A partir dessa equação, a gente consegue concluir que isso aqui acontece. Ó. A gente só tem que escrever direitinho. Logo, quando eu olho para essa soma aqui, ó, a soma de I de 1 até N, vai ser isso mesmo? Acho que sim. Alfa, vamos ver se vai dar certo. Hein? Soma de I de 1 até N de φ. Isso. Ah, aliás, aqui é um delta IJ, que é delta de Kronecker. Delta IJ φ. Isso, delta IJ φ menos alfa IJ alfa IJ, vamos ver se vai dar certo. Hein? Alfa IJ pela identidade aplicado em quem? No VJ? Acho que é no VJ. Isso. Aplicado no VJ. Isso aqui dá zero. Tá? Isso aqui, o que eu estou fazendo ali é pegar aqui todo mundo e jogar para o lado de cá. E observe que para cada J vai ter um termo J aqui e um termo φ de VJ aqui. Tá? Nesse cara vai ter o alfa... É isso.
É isso, não, pera aí, deixa eu só ter certeza aqui. Aqui, é aí que tá o ponto, ó. Aqui é VI, ó. Boa! Aqui é VI. Isso, agora tá certo. Era isso que eu tava achando estranho. Eu tava falando muito porque eu tava achando alguma coisa estranha. Aqui é VI. Agora tá certo. Ah, porque aí sim, ó. Quando aqui... Ó, esse aqui vai ser o somatório. I de 1 até N de delta e J. Vamos ver que isso dá zero mesmo. Φ do VI, certo? Menos o somatório de I de 1 até N... Do aqui, alfa e j e dn de VI ou alfa e j VI, certo? A identidade em VI é ela mesma. Agora aqui, o lance está aqui, ó. Aqui só sobra alguma coisa quando I é igual a j, certo? Porque o j está fixado. Então, aqui vai sobrar o quê? Ó? Delta jj, e é quando I for igual a j. Então aqui aparece o φ de vj. Agora sim. Menos essa coisa aqui, ó, é zero por causa dessa igualdade. Como isso é igual a isso, esse menos esse é zero. Foi, agora sim. Era isso que estava estranho mesmo. Eu coloquei o índice errado aqui e estava bagunçando tudo. Então, olha só. Essa equação é fundamental porque agora a gente usa uma técnica clássica chamada truque do determinante. A gente pode observar isso segundo nós, a definição que nós demos da... Segundo a definição que nós demos daquele produto, daquelas matrizes malucas. Olha só que matriz legal que a gente coloca aqui na jogada. Considere a matriz... A matriz, eu vou chamar de C, cujas entradas são isso daqui, ó, ou seja, são endomorfismos. Tá? Então, o termo geral dessa matriz é o delta e jφ menos alfa e jdm. Tá? Então, isso aqui vai ser o delta 1φ. Na verdade, aqui, nesse caso, né, vai ficar φ menos alfa 1 identidade. Lembra que esses alfas são todos no ideal A, né? Isso é fundamental. Aí aqui eu vou ter o menos alfa 1, 2 identidade. E por aí vai. Aí depois aqui eu tenho o menos alfa 2, 1 identidade. Aí aqui na diagonal eu vou ter φ menos alfa 2, 2 identidade. E por aí vai. Até chegar aqui no final, aqui vai estar o menos alfa N1 identidade. Olha como lembra o teorema de Kenney-Hamilton mesmo. E aquela matriz característica, né? E você calcula o determinante para dar o polinômio característico. Aqui no final você vai ter o φ menos alfa n, n e dn. Tá? Na verdade, que na verdade é essa matriz aqui. Ó. Se quiser ser um pouco mais formal, mais, formal não, isso aqui está formal, mas mais preciso, seria a matriz cujo termo geral é esse daqui. Delta e j, φ menos alfa e j e dn. Onde estão as entradas dessa matriz? No anel de endomorfismo, né? E ela é uma matriz n por n. Então ela está aqui. Ó. N por N nos endomorfismos. Beleza? Vamos continuar. Temos um trabalho aqui pela frente ainda. Vou apagar o enunciado, tá? A gente quer encontrar alfa 0 até alfa N menos 1 no ideal A de modo a satisfazer essa equação. Talvez eu tente deixar esse finalzinho aqui. Se não couber, eu vou para outro quadro. Acho que não vai caber não. Tem mais coisa para fazer aqui ainda. Então, olha só o que a gente tem aqui. Essa equação aqui, ó, essa equação está me dizendo o seguinte, ó, essa matriz C, deixa eu chamar essa equação aqui de estrela. Na verdade, são várias equações, né? A gente tem uma equação dessa para cada J, né? Para cada J de uma DN a gente tem aquela equação. Tá? Então, para cada J a gente tem uma equação estrela J. Então, pelas equações estrela J, a gente está dizendo que isso aqui é verdade. Pelas equações estrela 1 até a estrela N, ou seja, estrela J, o que nós estamos dizendo com aquela equação é que essa matriz aqui, ó, delta e J, φ menos alfa e J, identidade de N, essa matriz multiplicada por esse V1 até Vn, isso aqui é zero. N até 0, N. É isso que essas igualdades estão dizendo, tá? Por exemplo, se você pega a primeira linha dessa matriz e multiplica com essa coluna, você tem a igualdade aqui com J igual a 1. Se você pega aqui a segunda linha
com essa coluna, você tem essa igualdade aqui para J igual a 2. E por aí vai. Tá? Você tem os produtos daquela forma que a gente definiu. Então, se isso aqui acontece, olha só o que a gente vai fazer. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai multiplicar um dos lados pela adjunta clássica dessa matriz. Que agora eu vou apagar... Desculpa, que agora eu vou escrever assim, ó, C. Isso aqui é a matriz C, né? Para ficar um pouco mais curtinho aqui. Ó. C vezes V1 até Vn é igual a esse elemento nulo aqui, desse espaço de matrizes sobre o módulo N. E aqui, multiplicando pela adjunta clássica em ambos os lados, a gente vai ter isso daqui. Ó. Multiplicando pela adjunta clássica, a adjunta clássica de C, lembra, se você não lembrar que é a adjunta clássica, dá uma olhadinha em cofatores, que você pode definir em qualquer anel, a princípio. A adjunta clássica vezes C, vezes essa coisa, vai ser igual a adjunta clássica, multiplicado por esse que é um vetor nulo, né? Então é zero, aqui continua sendo zero. Aí aqui você vai usar um fato que é verdadeiro para anéis comutativos, e tudo bem, porque C, ela está aqui, ó. Além das entradas estarem nos endomorfismos, ela está com entradas no centro, né? Porque se φ está no centro, e a identidade também está, então qualquer combinação entre eles está, porque é um subanel, certo? É um subanel. Então todas as entradas dessa matriz aqui são morfismos que comutam com todo mundo. Então, quando eu multiplico, eu uso a associatividade aqui, que é uma coisa que eu falei para vocês provarem, ó. Uma matriz de endomorfismos com uma matriz de endomorfismo multiplicada por um vetor de elementos em M, eu posso associar isso assim, é uma propriedade que eu falei para vocês provarem. Adjunta clássica de C vezes C, aí multiplicado por essa coisa, V1 até Vn, isso aqui é zero, 0m aqui é a vida inteira. Aí aqui a gente usa o fato de estarmos num anel comutativo, que é, deixa eu escrever aqui melhor, né? Isso aqui, na verdade, substitui I por Z. Não está errado, mas a gente precisa de mais, né? Ele está no centro, né? Isso aqui é uma matriz de elementos que está no centro desse anel de endomorfismos. Isso aqui, então, é o determinante de C multiplicado pela identidade, pela matriz identidade desse ambiente, né? Pela matriz identidade. O ambiente aqui é os endomorfismos, né? Isso aqui. Aí multiplica aqui. Então é isso. Multiplicado por V1 até Vn. Isso aqui tem que ser tudo zero. Trabalhoso, né? Esse teorema é trabalhoso. E aí isso aqui vai ser o quê? Aí, usando a propriedade que eu tenho escalar pela matriz, eu posso jogar esse escalar aqui dentro. E a identidade, essa matriz aqui, desculpa, essa matriz de endomorfismo multiplicada por φ1 até por V1 até Vn vai dar o próprio vetor de elementos do módulo, né? É a matriz de identidade multiplicada por um vetor coluna. Então, isso é bem tranquilo. Então vai ficar o determinante de C multiplicado por que agora é um elemento, que é um endomorfismo, tá? Lembra que isso aqui é um endomorfismo. O determinante é alguém que está no anel, onde as entradas estão, né? Então isso aqui acontece. Isso aqui é zero. Aí agora, isso aqui é um endomorfismo. E lembra que pela definição que nós demos de endomorfismo, um endomorfismo multiplicado por um elemento de V1 até Vn é justamente isso daqui. Ó. É um endomorfismo aplicado em V1. Certo? Isso aqui é uma coisa um por um. Tá? Isso aqui é 0m até 0m. E o que você tem é o seguinte, ó, esse endomorfismo, lembra aqui, ó, o det de C, parênteses, det de C, como C é uma matriz de endomorfismos, isso aqui é um endomorfismo, certo? Depois a gente olha para a cara desse sujeito aí, mas ele é um endomorfismo. Então, está dizendo o seguinte, ó, que esse... Bom, então ele é um morfismo de módulos, né? Esse morfismo de módulos aplicado em todos os geradores é zero. Mas aí é muito fácil provar que se um endomorfismo, mesmo um morfismo de módulos,
Se ele é zero para qualquer conjunto gerador, não, desculpa, se ele é zero para algum conjunto gerador, então ele é um morfismo nulo. Tá? Então isso aqui implica que o det de C é aplicado em qualquer V zero. Tá? É só você pegar uma combinação linear que você vai concluir isso. Isso aqui é verdade para todo V em N. E isso aqui está nos dizendo o que então? Isso aqui está nos dizendo que o determinante de C é um morfismo nulo. É o zero daqui. Ó. Agora, por outro lado, o C tem essa estética aqui. Ó. Por outro lado, o C é essa matriz aqui. Ó. Delta IJ φ menos alfa IJ identidade. Aqui o IJ varia de 1 até N. Isso é uma matriz N por N. N por N com entradas aqui. E aqui, como é o delta de Kronecker, o determinante de C vai ser uma expressão polinomial mônica de qual grau? N, porque a matriz é N por N. E os demais termos vão ser expressões, vão ser monômios em φ com grau menor do que N, só que multiplicado por termos que são combinações desses alfa e j. Mas esses alfa e j, todos eles pertencem ao ideal A. Tá? Então, é possível... Como? Aqui é importante, né? Como os alfa e j pertence ao ideal A para todos i e j de 1 até n, então existem alfa 0 até alfa n menos 1 no ideal A, nesse mesmo idealzinho, tal que a expressão do determinante é mônico de grau n em φ. Então isso é um alfa 0 identidade mais um alfa 1 φ a 1, né? Φ mesmo. Até alfa n menos 1, φ elevado a n menos 1. Aí aqui, no último termo, φ elevado a n. É onde eu vou multiplicar os termos da diagonal principal. Lembra que multiplicar aqui significa compor. Tá? Então a gente tem essa expressão para o determinante, mas por outro lado ele também é zero. Ele é o zero dos endomorfismos. Então a gente tem a igualdade que a gente queria. Então, juntando essa informação com essa informação, nós concluímos então... Nós concluímos que esse alfa 0 até alfa n menos 1 estão no ideal A e são tais que alfa 0 identidade mais alfa 1 φ mais alfa n menos 1 φ a n menos 1 mais φ elevado a n, isso é o zero, é o morfismo nulo. Então isso fecha a demonstração do teorema de Kelly-Riemann. Então vamos começar a colher os bons frutos de todo esse trabalho que nós tivemos para provar o teorema de Cayley-Hamilton. Tá? O primeiro corolário, antes de falar do lema de Nakayama, é o seguinte. Se a gente tiver um M, é um corolário que vai ajudar a tornar a prova do lema de Nakayama menorzinha, digamos assim. Se eu tiver um M, um amodo finitamente gerado, M, um amódulo finitamente gerado e o que a gente precisa mais? A ideal de A tal que, vou colocar assim, né? E, não tem mais nada, e isso aqui, tal que o módulo AM é igual ao módulo M. Suponha que isso aconteça, que o módulo produto submódulo AM seja igual ao módulo todo. Então a gente consegue mostrar que existe. Então existe um alfa em A com o alfa congruente à unidade módulo esse ideal, tal que esse módulo aqui, ó, alfa M, é o submódulo trivial. Tá bom? Então a gente vai mostrar isso. Então olha o que o resultado está dizendo. Se eu tiver um módulo finitamente gerado e o A for um ideal do anel A, tal que isso aqui acontece, se eu tiver essa igualdade, então eu consegui encontrar um alfa no anel A, tal que a diferença de alfa com a unidade está no ideal, que eu tomei inicialmente, tal que esse alfa M é zero. Tá? Como é que a gente prova isso? Vai ser exatamente pelo teorema de Cayley-Hamilton. Porque olha só o que vai acontecer. A gente vai aplicar o teorema de Cayley-Hamilton pegando o morfismo φ igual à identidade. Tá? Considere aqui, ó, φ
como sendo a identidade de M, né, que sai de M e vai em M, o morfismo identidade. Então, a primeira coisa, logo, com certeza a identidade, ela está no centro desse anel, dos endomorfismos, certo? Ela é a unidade desse anel. Tá? Então, ela comuta com todo mundo, né? A identidade, é, como produto aqui, a composição, ela comuta, de fato, com todos os morfismos de M e M. Tá? E mais, e como isso aqui acontece, ó, se eu aplicar a identidade de M, que é o φ, né? Isso aqui é o φ de M, né? Isso aqui é o φ de M. Isso aqui é igual a M, que eu estou supondo que é o AM. Então, em particular, isso está contido no AM, que é uma das coisas que eu preciso para usar o teorema de Kenner-Hamilton. Então, no fim das contas, o que nós temos é que esse morfismo identidade, a imagem dele, está contido no AM. Tá? Então, pelo teorema de Kenner-Hamilton, esse morfismo identidade tem que satisfazer uma certa equação polinomial, aonde esses coeficientes estão nesse ideal A. Pelo teorema de Cayley-Hamilton, existem elementos aqui que eu vou chamar de alfa 0 até alfa n menos 1 no ideal A, tais que o alfa 0, identidade de M, mais o alfa 1, identidade de M, aí até alfa n menos 1, identidade de M, a elevado a n menos 1, que é ele mesmo, né? Mais a identidade de M, elevado, vamos colocar aqui por enquanto, ó, n menos 1, e aqui n, isso é o zero do espaço aqui do anel de endomorfismo. Tá? Botei aqui embaixo porque não coube. Tá? Então olha só o que esse resultado está dizendo. Já que essa expressão polinomial da identidade aqui é toda igual a zero, observe que aqui, ó, as compostas da identidade com ela mesma é igual à identidade, tá? Não vai mudar nada. Então, no fim das contas, olhar para essa equação aqui, ó, significa que se eu aplicar ela em qualquer V em M, isso aqui está dizendo isso aqui, ó, para todo V em M, então, segue que isso daqui aplicado em V vai dar o quê? Ó? O A0, identidade em V, é o quê? É o alfa 0, V, certo? Depois, mais o alfa 1, identidade em V é o quê? Alfa 1, V. Até, vamos ver aqui, alfa n menos 1, V. E aqui no final eu vou ter o V sozinho. Mais V, né? Então eu deixo aqui, ó. Mais V, sim, é igual ao zero de M para todo V, isso em M. Tá bom? Então, agora colocando esse V em evidência, é isso aqui, ó. Alfa 0 mais alfa 1 até alfa n menos 1 mais 1, a unidade do anel, vezes V, isso tem que ser igual a 0 para todo V em M. Agora, esse camarada aqui é um belo candidato ao que eu estou querendo encontrar. Ó. Eu estou querendo encontrar um alfa, e no fundo, eu estou dizendo que esse alfa aqui está no anulador de M, certo? Ele é alguém que toda vez que eu multiplico o alfa por qualquer elemento desse módulo, resulta no zero. E esse elemento satisfaz isso. Fazendo essas contas, a gente encontrou um bom candidato a alfa. É isso daqui. A única coisa que a gente tem que verificar, bom, isso já está no anel A. A única coisa que a gente tem que perceber é se ele menos 1 está no ideal A. Mas tá. Porque quando eu tiro 1 daqui, ficam somas de elementos que estão no ideal A. Tá bom? Então, acabou. Tomando alfa como sendo essa soma, até alfa n menos 1, mais 1, a unidade do anel, segue que essa igualdade aqui me diz que o alfa m é zero, o submódulo alfa m é o submódulo trivial, e mais, alfa, se alfa é isso aqui, ó, o alfa menos 1 pertence ao ideal A. Tá? Agora, dizer que o alfa menos 1 pertence ao ideal A é equivalente a dizer que alfa é congruente à unidade módulo esse ideal. Tá bom? Então acabou. Vamos lá, chegou a grande hora.
de Nakayama, agora formalmente podemos revelar finalmente o que ele diz. Nós temos um amódulo finitamente gerado, A, um ideal do anel A, e agora, finalmente, eu vou colocar o radical de Jacobson na jogada. Até então, nós demonstramos uma caracterização dos elementos que o radical de Jacobson tem, e não falamos mais nada, né? Você já está perguntando, esse rapaz está doido, falou disso e agora não vai usar mais? Fomos enganados, Serginho, fomos enganados! Vamos usar agora, inclusive a caracterização dele. Eu vou dedicar a minha vida inteira, a minha existência, agora é onde é esse rapaz, esse cidadão! Então, a gente tem um ideal que a gente vai supor que está dentro do radical de Jacobson, tá? E também vamos supor que esse ideal, quando multiplicado pelo módulo M, resulta exatamente no mesmo módulo, no módulo M. A gente vai mostrar que nessas condições não tem jeito. Esse módulo M tem que ser um submódulo nulo. Ele não tem ninguém além do zero dentro dele. Então vamos demonstrar esse resultado. Lema, grande lema de Nakayama. Então vamos lá. A primeira coisa que nós vamos observar é o seguinte. Pelo resultado anterior, que nós temos? No resultado anterior, a gente tinha essa hipótese, que A era um ideal de A, satisfazendo isso, e M era finitamente gerado. Então, nós mostramos que essa hipótese foi suficiente para demonstrar que, então vou colocar assim, ó, pelo corolário anterior, existe um alfa pertencente ao idealzinho A. Opa, não, desculpa. O alfa está no anel A, agora sim. Tal que o alfa menos 1, agora sim, está no ideal A, certo? Isso aqui é a mesma coisa que dizer que o alfa, né, é congruente a 1, a unidade do anel, módulo A. O módulo ideal A, né? Alfa menos a unidade do anel A. Então, nem precisa muito ficar colocando um índice A aqui na unidade, porque a gente não está trabalhando em outro anel, né? Mas tudo bem, já coloquei e deixei. Certo. Beleza. E tal que outra coisa acontece, né? Existe isso, tal que isso acontece, e isso que acontece, ó, principalmente. E o alfa M é zero. Ô, rapaz, quase, hein? Eu quero mostrar que o M é zero. E eu tenho que o alfa M é zero. E aí você tem que ser malandro. Ó, você sabe, então, que essa igualdade aqui, ó, é sempre verdadeira. Isso aqui, para todo, vem M. Aí você se pergunta assim, rapaz, se esse alfa fosse invertível, ia ser maneiro pra caramba. E se esse alfa for invertível no anel A, eu posso multiplicar pelo inverso ali e concluir que o V é igual a zero para todo V em M. E aí todo mundo é igual a zero. Ah, se esse alfa fosse invertível, hein? Pois é. Pois é. Vamos lá, meus amigos. Olha só o que acontece. Agora a gente vai usar o radical de Jacobson finalmente. Vamos ver que essa hipótese aqui é fundamental. Esse alfa, o lema anterior me garante o seguinte. O lema anterior me garante que esse alfa menos 1A, o lema anterior me garante que esse alfa que está no anel A é tal que alfa menos 1 está no ideal A. Só que esse ideal é o subconjunto do radical de Jacobson, né? Então, olha só o que a gente tem, ó. Observe o seguinte, ó, como, vamos ver a melhor forma aqui, a gente pode perceber isso daqui, ó, é só por uma questão de estética, na verdade de aplicar a coisa de um jeito mais adequado. Ó, eu vou olhar para a diferença 1 menos alfa, tá tudo bem, né? Então olha só, como 1 menos alfa pertence ao ideal A, se você olhar para alfa menos 1 dá certo também, tá? Mas é porque aqui sai mais rápido. Como 1 menos alfa pertence ao ideal A, né, ele é fechado para o inverso aditivo, né, isso é um ideal. E isso daqui está contido no radical de Jacobson. Então, 1 menos alfa está no radical de Jacobson. Certo? Agora, hoje nós vimos uma belíssima propriedade que os elementos do radical de Jacobson satisfazem. Foi a ida da proposição, da primeira proposição que nós demonstramos hoje. Logo depois que eu demonstrei, logo depois que eu defini o radical de Jacobson. Nós vimos o seguinte. Um elemento x pertence ao radical de Jacobson se somente se 1 menos ax é invertível para todo A no anel A. Então, uma ideia aqui talvez
é tentar aplicar essa proposição para esse 1 menos alfa, tomando x igual a esse cara aqui. Ó. Porque olha só o que vai acontecer. Para ficar mais claro o que a gente vai fazer, ó, tomando x, só um nomezinho, ó, x igual a 1 menos alfa, é, por uma proposição, vamos escrever assim, pela primeira proposição de hoje, isso aqui acontece, ó, segue que o x não está no radical de Jacobson, então, ó, 1 menos ax é invertível para todo A, né? Pois é, para todo A no anel A. Bom, eu vou pegar esse A aqui exatamente como unidade, meus amigos, que vai ser bastante útil. Então, o que nós estamos dizendo aqui é o seguinte, ó, 1 menos x é invertível. Agora, quem é 1 menos x, segundo essa igualdade aqui? Ó, é o alfa. Se x é 1 menos alfa, o alfa é 1 menos x. Então, isso aqui está implicando que o alfa é invertível. Então, agora acabou. Porque se eu sei, primeiro eu sei disso, que alfa m é zero, que alfa v é zero para todo v e alfa é invertível, no anel A, eu multiplico essa equação aqui pelo inverso de A. E aí eu vou ter a conclusão de que o v é zero para todo v em m. E aí acabou. Tá? Então, como alfa v é zero de m para todo v em m, e alfa pertence aos invertíveis, então eu posso fazer isso aqui, ó. Então, alfa menos 1 multiplicado por alfa v, isso continua sendo zero, né? Alfa menos 1 vezes zero do módulo, mas isso continua sendo zero do módulo. E isso aqui continua valendo para todo v em m. Agora, essa igualdade aqui se resume basicamente a v, certo? Alfa menos 1 vezes alfa é a unidade do anel. Unidade do anel vezes alguém do módulo, é esse alguém do módulo, é o próprio v. E se isso aqui acontece para todo v em m, não tem para onde correr. M tem que ser um submódulo trivial. Então, m é o módulo trivial nulo. Ok? Então, esse é o famoso e lindo lema de Nakayama. Tá? E uma das formas em que ele é apresentado é nesse corolário aqui. Ó. Uma das maneiras, alguns livros até chamam esse corolário aqui que eu vou escrever agora de lema de Nakayama também. É uma das formas de escrever, que é o seguinte. Eu podia ter colocado aqui as mesmas hipóteses, né? É quase a mesma coisa. Ó. Um corolário do lema de Nakayama que é muito útil é esse daqui. Ó. Suponha que M é um amódulo finitamente gerado. Vou pegar outro pedaço aqui. Finitamente gerado. A é um ideal. Mesma coisa. Podia ter repetido aqui, né? Meu Jesus. A é um ideal do anel. O A contido no radical de Jacobson. Aí aqui, ó, vou pegar um submódulo de N. De M. N é um A submódulo de M. Aí essa é a hipótese, ó. Tal que aqui a gente não vai supor que o AM é igual a M, não. A gente vai supor isso aqui, ó. Tal que o M pode ser decomposto assim, ó, como submódulo AM mais M. Então, nessas condições, se você conseguir escrever o módulo original ou grande como submódulo AM mais N, onde o A é um ideal contido no radical de Jacobson, não tem para onde correr. Se isso aqui acontecer, esse submódulo N tem que ser todo o M. Tá? Então, isso a gente usa bastante. A gente vai usar muito essa forma de você apresentar o lema de Nakayama. Tá? É um dos enunciados alternativos para o lema de Nakayama. Tá, então vamos mostrar que esse resultado acontece. E para mostrar isso, lembra que se você quer mostrar que um submódulo, aí aqui você tem que ser esperto. Ó. Deixa eu apagar aqui logo. A gente quer mostrar que n é igual a m, né? Bom, a gente sabe que uma forma de mostrar que um submódulo é igual ao módulo original, ao módulo maior, é mostrar que esse quociente aqui é zero. É mostrar que esse quociente aqui é zero. Só que o lema de Nakayama, com o seu enunciado original dado anteriormente, ele nos dá uma ferramenta para mostrar quando
que um módulo é nulo. A gente mostrou que nessas condições, sem o submódulo n aqui, ó, se a m for igual a m, então o m é zero. Só que agora eu não quero mostrar que o m é zero. Eu quero mostrar que o m cocentado por m é zero. Então a gente quer mostrar então, que isso aqui acontece. Ó. Esse submódulo do quociente é igual ao quociente. Se a gente mostrar isso daqui, essa é a pergunta. Se a gente mostrar isso daqui, o lema de Nakayama, que foi provado anteriormente, me garante que o m cocentado por n é zero. Agora, se esse módulo aqui é trivial, é nulo, é porque o submódulo de baixo é igual ao m. Nós já vimos isso quando a gente falou de módulos quocientes, tá? É um si somente si. Tá bom? Então é isso que a gente vai fazer. É isso aqui que a gente quer provar. Uma inclusão a gente já tem, certo? É, nosso objetivo aqui, ó, é mostrar aquela igualdade que eu coloquei ali entre circulado como se fosse uma interrogação. É, queremos mostrar isso aqui, ó, que A, esse submódulo aqui do quociente, é igual a todo o quociente. Então, essa inclusão aqui é trivial, né? Isso aqui sempre é um submódulo desse módulo que eu estou multiplicando. Então, isso aqui é trivial. O que vale aqui, aliás, o que importa aqui é provar outra inclusão. Então, o que a gente quer fazer? A gente vai mostrar, eu tenho que pegar aqui, eu tenho que pegar um elemento aqui qualquer no quociente, e eu quero mostrar que esse elemento arbitrário no quociente está no produto do ideal A por esse módulo quociente. Tá? Então eu tenho que escrever Z de alguma forma como pelo menos uma soma infinita aqui de um elemento em A e outro elemento no quociente. Tá? Então como é que a gente faz? Então, ó, se o Z está nesse quociente, podemos escrever, vai ser fácil, tá? Essa hipótese aqui que vai matar tudo. Podemos escrever Z como sendo U, a classe, né, módulo N, de algum representante aqui que está em M. Tá? E agora a gente usa essa decomposição, né, essa hipótese de que o M é a soma desses dois submódulos. É, nesse caso, então, como M é igual a AN mais N, então podemos escrever esse U aqui, que está em M, podemos escrever U. Ó, o U é alguém que está em AM somado com alguém que está em M, certo? Então, como é que eu posso escrever isso? Nessa parte do AM é uma soma finita. Eu posso escrever U assim, ó, como um somatório de I de 1 até, sei lá, R. Alfa I, VI, pode ser? Mais um elemento aqui. Então, aqui fechou o somatório, mais um elemento que está em M. Sei lá, chama V. Coloca V. Isso. Onde? Aí que eu vou dizer onde esses caras estão. Os alfas estão no ideal A. É, os Vs estão em N. Certo? E o N, tá, desculpe, o V está em N. Aí agora vai ficar bem fácil. Quando a gente tomar a classe desse U, então, olha só o que vai acontecer. Logo, eu quero mostrar, né, que o Z está aqui. Ó. É isso que eu quero mostrar, que o Z está aqui. A gente vai mostrar isso agora. Então, o Z, que é a classe de U. A classe de U vai ser a classe disso módulo N, mais a classe disso módulo N. Né? Então, vai ser a classe dessa soma, alfa e VI, a classe disso módulo N, somado com a classe de V módulo N. Certo? Agora, a classe de V módulo N é nula. Porque o V pertence ao N, certo? Então a classe dele, a classe que esse representante determina, é a classe trivial aqui no anel quociente. Isso aqui é o zero do anel quociente. Então eu estou somando isso com o zero do anel, do módulo quociente. Jesus, impressionante quando eu falo anel no lugar de módulo. Isso aqui é o zero do módulo quociente. Então isso somado com isso é isso. Então, agora, pela definição da soma e produto por escalar no módulo quociente, essa soma aqui é justamente essa soma aqui, ó. A soma de I de 1 até R, de alfa I, a classe de VI mais N. Certo? Foi assim que a gente definiu a soma e o produto escalar no módulo quociente, né? Você multiplica um elemento do anel por uma classe, pegando a classe do produto do elemento do anel pelo representante, lá no módulo N. Tá? Esse produto está bem definido, a gente provou tudo isso. Agora, isso daqui, ó, é uma soma finita
em que o alfa está no ideal A e isso daqui está no módulo quociente, M por N. Então, por definição, isso daqui está nesse submódulo do quociente A, M cocentado por N. Tá? Se quiser colocar um parênteses aqui para ficar mais claro, tá bom? Aqui também, não acho que não precisa, mas se quiser, tá? A gente não está cocentando a M por N, é o A multiplicado pelo quociente. Então, provamos a outra inclusão, né? Essa inclusão já era trivial e essa daqui está devidamente demonstrada. Logo, pelo lema de Nakayama, uma vez que a gente tem aquela inclusão provada, pelo lema de Nakayama, o que, que vai acontecer? Esse quociente aqui, M por N, é um módulo nulo, só tem o zero dele, e isso aqui nós já vimos, que é equivalente a dizer que o submódulo pelo qual eu estou quocientando é igual ao módulo maior, vamos dizer assim. Tá? Então são iguais. Isso fecha a demonstração desse corolário. Isso fecha a aula de hoje. Tá bom? Então espero que vocês tenham se divertido. Foi uma das aulas mais legais, porque o lema de Nakayama, além de ser importantíssimo, é muito bonito para ser demonstrado. Dá um trabalho, especialmente o teorema de Cayley-Hamilton. A sacada do Atiyah de ver o lema de Nakayama como uma consequência do teorema de Cayley-Hamilton foi muito legal. A gente meio que estudamos a forma como o Atiyah observou isso. E espero vocês na próxima aula, onde nós vamos começar a aplicar isso em anéis locais e para falar de um conceito chamado base minimal em módulos, mas que eu não vou falar mais para não estragar a surpresa e não espantar vocês na próxima aula. Tá bom? Então tenham todos um bom dia, uma boa tarde, boa noite. Um abraço para todo mundo e até a próxima aula. Tchau, tchau. Right for you, may not be right for some.